madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, é o seguinte. Dessa vez eu não estou em frente ao local, correto? Devido a algumas coisas aí. Daqui, nós vamos estar indo para um local logo próximo aqui, certo? Que é uma escola que está abandonada lá, correto? Pessoal, é o seguinte. Me informaram dessa casa, certo? Que as pessoas não conseguem se aproximar, isso aqui e tal, tal, tal. Eu já tenho essa informação, tem algum tempo, tá? E eu resolvi estar vindo filmar para vocês agora. O que acontece? Quando eu cheguei até o local, pessoal, eu encontrei, tem um morador que está morando aí, certo? Tem uma pessoa que está morando aí, certo? Então, o que acontece? Tudo aquilo que me falaram sobre o local, eu fui perguntar a ele, ele disse que não acontece nada aí, certo? Só que o que eu presenciei aí, quando eu cheguei próximo ao local, não foi bom, tá? Até porque o quarto ali dele, ali onde ele mora, existe uma janela, certo? E aí nessa janela, ela ficava abrindo direto, certo? E manifestações aconteciam ali, só que ele não acredita nisso aí, certo? Ele não acredita nessas coisas. Só que olha só, ele foi, retirou a janela e fechou totalmente, tá? Ele lacrou ela com cimento ali, com os tijolos, certo? Só que ele não crê nessas coisas, tá? E não me deu a permissão pra tá filmando. Como a escola fica próximo daqui e também há relatos, a gente vai estar saindo daqui e vai estar indo pra lá, certo? Então vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. É isso aí, pessoal. Aí, ó. Como eu falei pra vocês, certo? O cara não acredita, não deixou filmar. E aonde tinha a janela dele, ele fechou com concreto, ó. É incrível porque o quarto ficou sem ventilação, sem as coisas. Infelizmente a gente não tem autorização para estar filmando, correto? É isso aí, pessoal, nós vamos correr para lá agora. Vamos aí. Certo? Não deu pra filmar lá na casa, infelizmente, tá? Essa escola tá logo ao lado, certo? Nós vamos estar entrando aí, correto? Opa, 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 opa.
Cara, é um pouco íngreme aqui. Nós vamos estar passando, já escutei alguma coisa pra cá. Certo? Vou estar passando por baixo aqui dessa cerca aqui, nós vamos estar encostando aí, ó. Opa, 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 opa. Você é louco, vamos lá. Ai, minha nossa. Pessoal, o lugar estrala, mano. Olhando aqui pro chão também por causa de buraco, eu não posso chegar correndo com tudo assim, certo? Opa, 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 opa. Escuta, escuta. Escuta isso. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Cara do céu, tô todo arrepiado, mano. Opa, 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 opa. Cara, olha isso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Todo arrepiado, mano. Olha isso aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu, olha isso aqui, pessoal. Cara, eu tô inteiro arrepiado, mano. Eu não acredito, cara. Opa, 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 opa. Cara, abriu. Eu tenho certeza que abriu, cara. O barulho que fez. Cara, deu pra ver o reflexo no vidro, cara. Eu tenho certeza, abriu. Olha só, pessoal. A hora que eu me aproximei, isso aqui tava fechado. Olha isso, ó. Olha o tanto que abriu, ó. Opa, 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 opa. É o seguinte, antes da gente cair pra dentro, certo? Eu vou mostrar aqui. Por esse lado aqui e por aquele a gente cai pra dentro. Ai, minha nossa! Cara, cê é louco, velho! Olha isso, pessoal! Por isso que eu falo, ó. Olha o tamanho do buraco, ó. Olha isso, ó. Cara, cê é louco, meu. Cara, se fosse uma coisa muito maior, olha ali, ó. Olha ali, ó. Você pisa num buraco. Se fosse... se fosse um negócio muito maior, você é louco, cara. Quem quer me ajudar aqui? Hã? Os matos estão bem altos. Olha aqui, ó. Olha a altura, ó. Pra cima da minha cabeça, ó. Olha isso. Ui! Cara do céu, passou alguma coisa aqui do meu lado. Cara, eu tenho certeza, cara. Você é louco, mano. Pessoal, o lugar é ruim mesmo, cara. Olha isso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Tem alguma coisa aqui? Ai, minha nossa. Cara, é muito perigoso, pessoal. Cara, vocês não têm noção. Vou por aqui, ó. Você é louco. Cara, meu estômago tá doendo, pra vocês terem uma ideia. É complicado, gente, porque, tipo assim, olha só. Olha o tamanho do buraco aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Olha o tamanho do buraco, ó. Se eu piso ali, já era, entendeu? Tem muitos buracos aqui. Você é louco.
outro lado, a gente vai cair pra dentro. Apesar que você é louco, passou um negócio do meu lado aqui, ó. Cara do céu, você é louco, mano. Minha nossa, cara. Olha isso. Olha isso, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, cara. Olha isso, chega a tá enrugando, mano. Cara do céu, você é louco, não dá até. Cara, eu tive que me afastar, pessoal. Você é louco, cara. O local não é bom, não. Certo? O local não é bom, correto? Você é louco. Olha lá, ó. É meu carro, certo? E falando do carro aqui pra vocês, Darkseid logo tá aí de volta, certo? Você é louco, pessoal, o lugar não é bom, tá? Eu tive que me afastar um pouco. Tô até meio assim pra entrar aí, ó. Mas nós vamos cair pra dentro, certo? Cara do céu, você é louco, tá doendo meu estômago. E a pior é que tem gente que fala que quando eu tô tossindo assim, ó, é forçado. Cara, eu não acredito nisso. Mas é isso, pessoal. Aí, ó. Não tem como seguir ali, certo? Cara do céu, você é louco. Ai, minha nossa. É isso aí, não vamos cair pra dentro. Você é louco. Ai, minha nossa. É isso, pessoal. Não vamos cair pra dentro. Ai, minha nossa. Você é louco. Bom, em primeiro lugar eu peço licença, certo? Pessoal, vou chegar com tudo aqui, ó. Eu vou pular do jeito que eu posso aqui, porque tá. Opa, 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 opa! Ai, minha nossa, você é louco, desligou a lanterna. Cara do céu, você é louco, pessoal, eu tô dentro do local aqui, ó. Calma aí. Cara do céu, do jeito que eu pulei aqui, ó. Bateu aqui e acabou desligando, certo? Ai, minha nossa. Cara, ainda bem que não quebrou aqui o fio, cara. Senão a gente ia ficar... Como é que eu ia fazer? Cara, eu tô com outra lanterna lá no carro, certo? Que eu ganhei da Cacau Vip Store, certo? Olha isso. Só que tá lá no carro a lanterna, tá? Eu ia ter que dar esse tempo aí, certo? Olha como abriu, pessoal. Olha isso aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco. Cara, olha isso. Pessoal, é horrível, a gente não sabe pra que lado. Minha nossa, cara, olha isso como é que tá. Tá fazendo barulho em todo lugar aqui, pessoal. A minha lanterna, ela mexeu, ela quase saiu da minha cabeça, tá? Da testa ali, ó. Ela quase saiu. E eu tive que arrumar agora. Existe algo aqui? Existe algo queira se manifestar? Minha nossa, cara, olha isso! Olha isso, pessoal! Cara, olha isso, cara! Cara, olha isso, pessoal! Minha nossa, mano! Cara, olha isso aqui. Opa, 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 opa. Você quer dizer algo? Cara, olha isso, pessoal. Dá pra escutar, cara? Cara do céu, mano. Não tô acreditando nisso, mano. Olha isso aqui, pessoal. Cara, dá pra sentir, cara. Olha isso. Olha isso. Olha isso como é que eu tô arrepiado. Você pode se manifestar de novo? Minha nossa, cara. Olha isso. Olha isso aqui, pessoal. Cara do céu, olha isso, olha isso, olha isso, mano. Cara, olha isso aqui, pessoal. Cara, eu não tô acreditando. Cara, olha isso aqui, pessoal. Cara, eu não acredito nisso, mano. Cara, eu tô tudo arrepiado, velho. Olha aqui, pessoal. Olha isso, mano.
Opa, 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 opa. Cara, eu não vim aqui pra confrontar, certo? Eu vim aqui só pra filmar. Ai, minha nossa. Eu não vim aqui pra confrontar, certo? Opa, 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 opa. Tá aqui em cima, opa, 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 cê é louco. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, mano. Olha isso, cara. Olha isso. Olha isso, pessoal, olha isso. Olha isso, cara, olha isso vibrando. Minha nossa, cara, cê é louco, velho. Eu tô inteiro arrepiado. Cara, cê é louco. Existe algo aqui? Cara, cê é louco, velho. Cê é louco, vamos sair daqui. Vamos pra cá. Cara, minha nossa, velho. Cê é louco, mano. Cê é louco, pessoal. Cara, o negócio é... Olha isso. É embaçado, velho. Olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, mano. Quando nós chegamos, isso aqui abriu, ó. Olha isso. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha a marca no chão, ó. Opa, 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 opa. Pessoal, o telhado, esse forro aqui, ó, tá inteiro fazendo barulho, cara. Ai, minha nossa. Cê é louco, vamos lá fundo. Cara, eu tô inteiro arrepiado. Que isso? Cê é louco. Olha isso aqui, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, pra vocês terem uma ideia, ó. Olha isso, ó. Vamos lá. Ai, minha nossa. Cara do céu, cê é louco, cara. Pessoal, olha como tá esse lugar aqui, velho. Opa, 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 opa. Você quer dizer algo pra mim? Cara do céu, tá horrível ficar aqui dentro, pessoal. Tá horrível ficar aqui dentro. Opa, opa, opa. Cara, eu acabei chutando isso aqui, ó. Olha isso aqui, pessoal. Cara, minhas pernas tão bomba, cara. Vocês têm noção disso? Vocês têm noção disso de como é ruim estar aqui dentro com esses negócios acontecendo? Cara, eu não sei como é que eu tô aqui dentro ainda. É sério, depois daquele vulto que eu tô fora. Pessoal, pra vocês terem uma ideia, o forro, ele tá fazendo tanto barulho, ele tá tremendo, que as coisas começam a cair e eu acabo respirando isso aqui, ó. O meu braço tá doendo, o que que é isso? Que isso? Olha isso aqui. Olha isso. Olha isso. Cara, que é isso, mano? Opa, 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 opa. Cara do céu, velho. Pessoal, o forro inteiro. O forro inteiro. Tá estralando. Vocês têm noção disso?
tá doendo. Tá doendo o meu estômago, certo? Tá doendo o meu estômago. Cara, vocês não têm noção. Ai, minha nossa. Olha isso, cara. Cara do céu, olha isso aqui, pessoal. Cara, minha cabeça começou a doer, velho. Cara, olha isso aqui, pessoal. Deu? Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Ai, meu Deus, você é louco. Você é louco. Você é louco. Minha nossa. Cada coisa, velho.